Ok. Eu não sei o que que eu tô fazendo aqui. Como sobreviver a outra queda? Aparentemente, flores salvam a sua vida, independente da altura que você caia. Que é isso aqui? Um monte de lixo. É engraçado como ele é literalmente espelhado de um lado pro outro, mas eu não vou tocar nesse assunto de design. Ok, eu posso salvar aqui se eu quiser. Mas eu não acho muito relevante, não tem nada aqui pra fazer. Eu acabei de salvar o jogo. Uma bicicleta aqui. Tem uma caixa, outra caixa, um monte de. O boneco! Parece um boneco de treino normal. Quer dar uma surra nele? Eu quero! Você soca o boneco! Quem liga? Eu não ligo! Toma essa, seu otário! Isso é por você ter feito. Oi, lá? What the fuck? Tolo! Acha que pode me ferir? Eu sou um fantasma que vive dentro de um boneco! Meu primo vivia dentro de um boneco também! Até que você deu as caras! Quando falou com ele, o pobrezinho pensou que estaria tendo uma conversa amigável. Mas as coisas que você disse. Eu não lembro de ter dito nada. Tenebrosas, assustadoras, horripilantes! Você espantou ele para fora do seu corpo! Humano, eu vou expulsar agora sua alma para fora do seu corpo! Ai, meu Deus do céu, eu tava demorando pra alguma coisa assim acontecer! Boboneco doido! Que belo nome! Tava demorando demais pra alguma coisa inesperada nesse jogo acontecer, mas. Ok. Parece que ele me acha fútil, não adianta nada fazer nada contra ele, essa não. Isso é uma boss fight? Eu não sei dizer. Ou isso é só porque eu. Ué, o quê? Oh, seus bobos! Cuidado, admiram com seus ataques mágicos! Ei, você! Esqueça que eu falei de mágica, tá bom? Tá bom. Eu acho que conversar com o boboneco não parece estar funcionando. Então, como eu vou fazer ele me poupar? Eu não faço ideia. Pelo que eu percebi, as boss fights desse jogo geralmente. Ai! Geralmente são. É assim então! Eu tenho que fazer ele se atacar com os bonecos! Ok, entendi. Eu não consigo poupar? Não. Beleza, já entendi então. E se eu entendi bem, as boss fights desse jogo elas funcionam de forma com que eu tenho que sobreviver até o fim. Nossa, isso deu. Nossa, acertei os três, maravilha! Então, basicamente não tem como fazer nada, eu só tenho que ficar sobrevivendo até alguma coisa na história me guiar pro fim dela. Ficaria de ver treinando, blá blá blá. Tá legal, cala a boca. Ai, droga! Ai, ai! Só preciso aguentar mais do que ele, aparentemente. Está dançando sem. Ele não vai querer conversar comigo. Ah, meu Deus, ele teleportou por algum motivo. Ai, calma, eu preciso que os bonecos apareçam do outro lado, não desse lado. Tá espalhando agudo, tá. Conversa comigo, cara. Por que que você não quer falar comigo? Eu vingarei meu primo também! What the fuck? Que raio de golpes são esses? Eu quero ver você vingar seu primo desse jeito, boboneco doido. Eu preferi o seu primo, ou o seu irmão, sei lá quem era mesmo, mas. Caramba, cara, que mecânica é essa? Eu consigo fazer esses troços atacarem ele também. Eu espero poder acabar com isso logo, porque eu não sei se eu tô com HP saudável o suficiente pra qualquer outra coisa inesperada que esteja por vir. Por favor, acerta ele. Acertar um pouquinho. Meu sonho é acertar tudo de uma vez. Não vai adiantar, não vou conseguir poupar. Meu Deus, o que que eu faço aqui? Oh! Eu tenho reflexos de deuses! Not really, mas. Por enquanto tá bem tranquilo. Não tá parecendo a boss fight mais difícil de todas. E isso é na barriga dele uma boca. É agora que eu tô parando pra perceber. Ok. Acertei um, mas não é o suficiente. É sério, eu tô me perguntando quão canônico é essa batalha e quão importante ela é de fato, porque até agora as boss fights foram realmente interessantes. Oh, meu Deus! Bobos, bobos, bobos! Lembra de como eu disse para não atirar em mim? Eu acho que eles não são muito bons em seguir suas ordens, cara. Bem, fracassados! Estão todos despedidos! Eu substituirei todos! Agora você verá o verdadeiro poder. Depender de gente que não é lixo. Barulhos mecânicos preenchem a sala. Parece que nem. Ai, caramba.
Bobobots, míssil mágico! Pera, mágico de novo? Não era míssil... Oh, ok, Não parece ter funcionado muito bem, cara. Eu não consigo desviar do mesmo jeito. Aí vem eles, desvia assim, agora é só mandar eles lá pra cima. Meu Deus, eu acertei a maioria. Tá muito mais fácil do que nos outros robôs. Aliás, nos outros bonecos. É, cara, se eu fosse você, eu contratava uma equipe melhor de robôs, porque esses aqui... Meu Deus, isso vai doer muito. Ah, droga, eu deixei muitos passarem. Caramba, teria sido muito dano. Tudo bem, manda mais, eu não tô nem aí. Pode mandar esses aí. Ah, droga. Ai, caramba, eu não tô tendo muito sucesso aqui, peraí. Vai só um. Meu Deus do céu. Ok, é agora. Vamos, conduza todos eles pra... Ah, eu não acredito, foi tanto dano. Não pode ser. Esses caras são piores do que os outros. Quem liga? Quem liga? Eu não preciso de amigos. Eu tenho facas. Ou melhor, faca. Eu fiquei sem facas. Mas não importa. Você não pode me ferir se eu te ferir. Você vai ficar aqui lutando comigo para sempre. Para sempre, para sempre. Muito esra. What? Que? Mas que droga é essa? Chuva ácida? Ah, esquece, eu tô fora daqui. Tchau, boboneco. Você! Desculpa, eu interrompi vocês, não é? Assim que cheguei aqui, seu amigo foi embora correndo. Não, eu não diria que ele é bem meu amigo. Eu não sei, mas... Vocês pareciam estar se divertindo. Ah, eu ia apenas dizer oi. Oh, não. Bem, eu vou indo para casa agora. Sinta-se livre para vir junto se quiser. Mas sem pressão. Entendo se estiver ocupado. Tudo bem. De boa. Só pensei em oferecer. Pô, cara, foi mal mesmo, mas sua casa é muito longe daqui. Ok. Acho que assim o boboneco foi derrotado. Oi. Sua casa não era lá? Ei, minha casa é ali em cima. Caso queira ir. Ou caso... não queira ir. Eu achava que sua casa era lá no início do jogo. Tudo bem. Lá naquelas plantas vermelhas. Tá, então nesse caso, claro, eu visito você, meu amigo. Vamos só ver o que tem aqui no resto do jogo antes. Talvez seja algo mais importante. What the fuck? Um pato? Não, passarinho quer te carregar pro outro lado. Claro? Não é sempre que a gente tem um passarinho querendo nos carregar pro outro lado. Oi. Isso é sério. Tem que ser nessa velocidade. Ah, tá. Valeu, passarinho. Muito obrigado, cara. Oi. Eu voltei, eu não acredito nisso. Passarinho, você me enganou, cara. Você me fez ficar, tipo, 40 segundos. Só pra isso, só pra voltar. Agora vão ser mais 40 segundos, meu Deus. Mas vamos nós. Qualquer momento. A qualquer momento. Pode me deixar no chão já. Muito obrigado, foi uma viagem e tanto, passarinho. Vamos ver agora qual é a casa do... A da casa do carinha. Depois que eu ver isso daqui. Fazenda Blue, Leste, Hotland e Vila Teme. Ah. Vamos ver qual é da casa dele. Ah. Tem a forma dele. Será que deve ser a Fazenda Blue? Talvez... Oh. Oi, cara. O que, que tem de tão especial aqui nesse lugar? Nada? É uma corrida de caracóis. O que, que eu faço aqui? Eu não posso interagir com ele e... Acaba aqui. Legal. Pra cá tem coisas que eu acho que eu deveria explorar logo. Então, usar a caixa. Eu acho que eu mandei esse pauzinho pra lá sem querer. Não sei. Ah, o que, que tem aqui? Nada. Tudo bem. Talvez... Pra cá...
Cara, tem muita coisa pra explorar nesse jogo. Feridos, cansados e temendo por nossas vidas, nos rendemos aos humanos. Sete de seus mais exímios magos nos selaram o subsolo com um feitiço mágico. Qualquer coisa pode entrar pelo selo, porém apenas seres com almas poderosas podem sair. Apenas uma maneira de reverter esse feitiço. Se um grande poder equivalente a sete almas humanas atacar a barreira. Sete almas humanas? Ela será destruída. Hã? Huh. Sete almas humanas? Eu não lembro de ter visto qualquer outro humano sem ser eu. Não há como um humano vir até aqui. Ficaremos presos aqui embaixo para sempre. Olha, eu tô aqui, então eu acho que é possível sim. É só o cara ser muito burro de subir numa montanha que diz que é impossível de sair. Então, é. De nada, pela minha burrice. Que tem aqui? Ah. Só um cogumelo. Que legal! Finalmente uma função para esses troços. Isso vai abrindo caminho com a luz. Que legal. Tá, você me leva para... Oh, droga. What the fuck? Quê? Um inimigo especial team apareceu aqui pra te derrotar? Que isso, cara? Por que ele tá tremendo desse jeito? Não, tô com fome. What? Ah! Oh! Oh, que susto. Achei que não ia conseguir. Eu posso poupar você? Não, eu não posso. Meu Deus. Calma lá, calma. Ué, isso é ilegal! Ok, isso definitivamente não devia ter acontecido. Eu vou tentar flexionar com ele. Flexiona pro time. Ah, músculo. Oh, eu devo discordar. Ué, o quê? O que tá acontecendo aqui? Apenas nós dois, hã? Não, apenas nós dois, nada. Sai daqui, seu macho degenerado. Droga. Meu Deus do céu. Ah, droga, tá vindo tão bem. Tá. Ele vai fazer outra flexão. Vamos só flexionar com ele. Eu já sei como acabar com isso logo de uma vez, então. Tchau, tchau, Aaron. Você não consegue aguentar tantas flexões assim quanto eu. Eu consigo andar no escuro. Era isso que eu queria saber. Antes. E pra cá... Ué, não tem caminho? Não, não faz sentido. Tem que ter algum caminho. What? Como que eu continuo isso aqui? Se eu vier pra cá normalmente... Não. Que esquisito, cara. Eu realmente quero explorar o fim desse troço. Não tem nada pra nenhum dos lados. Ah, droga. De novo, não. Tá bom. Vamos lá. Eu acho que eu posso só fugir mesmo. Ah, pera. Tem o caminho pra baixo. Oi. Hã? O que é isso? Bem-vindo à Vila Tem. Ah, essa é a Vila Secreta. Tá, Oi, eu sou o Timmy. E essa é minha amiga, Timmy. Oi, eu sou o Timmy. E essa é minha amiga, Timmy. Oi, eu sou o Timmy. Não esquece da minha amiga. Deixa eu ver. É a Timmy. Oi. Eu sou o Bob. Ah. Oi, Bob. Você devia checar a lojinha Tem. Sim, sim, eu concordo. Divide e checar a lojinha Tem. Tá. Eu tô realmente ficando nervoso com isso. O que tem por aqui? Dança do cogumelo. Dança do cogumelo. O que poderia significar? Significa que você viveu uma vida de pecados. What the fuck? Ok, isso é sério. Você só sabe alguém te observando, tá? Ele é cozido, isso é um ovo. Estátua de tempo. Por que tudo aqui tem que ser escrito errado? Isso daqui é literalmente uma loja. Que não vende... Floco tem barato. É a mesma coisa, só que com desconto, com I. Floco tem muito caro. É a mesma coisa, só que caro. Tem paga pra faculdade. Faculdade tem busca educação avançada. Vocês precisam mesmo, mas... What the fuck? Qual é desse lugar, cara? Tá, eu posso checar esse quadro aqui.
História rica de Tem. Tá, é. Esse lugar é muito elevado pra mim. Eu não conseguiria acompanhar o nível de raciocínio desses temas. O que eu tô realmente aflito é com aquele outro lado ali que eu não consegui acessar. Por algum motivo desconhecido. Talvez no futuro aquilo se abra pra mim, eu não sei. Ok, e aí, pessoal? Parece que eu não posso poupar vocês, então... Meu Deus, tem um sabão voando. Ah! Não sei como eu consegui desviar disso, mas tudo bem. O Washua, eu não me lembro como é que fazia pra derrotar ele. Ou melhor, consegui a piedade dele. Mas o Aaron é o mais manjado de todos. Ele tá suando aqui, nojo, cara. Ele tá precisando desse sabonete mesmo. Ele é o mais fácil, só flexionar com ele porque ele não aguenta. Então, limpar talvez. Quando ele fala que verde é limpo, é isso. Ok, eu tenho que ir pra parada verde. Droga, vem, me dá um verde, por favor. Aqui, ah, droga, eu não peguei nada verde. Eu posso poupar? Droga, eu preciso pegar o troço verde. Se eu quiser que ele me poupe. Pelo menos é o que eu acho. Ah, calma, vamos lá. Aaron, flexiona. Flexionando, dobra, ataque, aumento para ambos. Tudo bem, não tem problema. Só preciso desviar mais dessas gotinhas, que é mais fácil do que aqueles troços de... Ah, droga, minha boca grande. De novo, Aaron, acho que você não aguenta mais, né? Droga, meu, ele aguenta mais uma vez. Triplicou o ataque agora. Tudo bem, o Joshua me deu dano. Ah, não, o Aaron também deu. Ok. De verdade, agora eu tenho que derrotar o Aaron. Ele foi embora. Maravilha. Ok. E agora só falta o Joshua. O Joshua, quer dizer. Vamos lá, desvia dessas gotas aqui. Meu Deus, é gota pra tudo que é lado. E agora se eu... Talvez limpar, vai aparecer de novo o verde limpo. Isso, maravilha. E agora é só esperar vir uma gota verde em minha direção e... Perfeito, acho que é isso. Acho que agora ele pode me poupar. Isso, maravilha. É sério, esses random encounters estão de ferrar, cara. Mas agora eu acho que é uma boa oportunidade pra gente ver o que que tem naquela caverna. Ou buraco na parede, ou sei lá. Porque eu tô realmente intrigado, esse parece ser o caminho certo. Ah. Era só uma loja. Eu vou comprar, né, agora que eu tô aqui, mas... Era só uma loja. Eu achava que era o caminho canônico da história. E o resto era tudo, tipo, segredos. Ai, mas que saco, tá ligado? Vamos ver, então, a... Ah, o Nostra ficava fazendo bloqueio. Eu já fui pra lá. Eu acho que o que eu tenho que ir agora é a casa do fantasma lá. Que eu esqueci o nome. Não me crucifique por não saber o nome dele. Oh, pera, eu não tinha vindo pra cá. O Boboneco tá ali também. Parece que não tem ninguém em casa. Boboneco estúpido. Então, acho que o único caminho é pra cá. E aí, cara? Oh, você veio mesmo. Desculpa, eu não estava esperando por isso. Não é muita coisa, mas sinto-se em casa. Ah. Ok, excedente e tudo, não. Oi, tá tocando música? Eu mudei a música do jogo, what the fuck? Isso é assustador! Ah, o jogo bugou. Mas que raios é essa música? What? Não sei, cara, ela tá se assustando. Isso é pior que Shirena. Não, a Shirena dá menos medo. Você está com medo? Por que está ficando... Por que está piscando? São piscos de medo. Esquece, essa batida é muito... suja. Oxe, peraí, não me deixa. Essa música bizarra é a punição por ser bizarro. Por favor, pare, nunca mais eu vou ser bizarro. Ok. Pelo menos a música me salvou uma vez. Embora eu acho que aquilo não tenha sido um random encounter, porque não apareceu um ponto de exclamação na minha cabeça. Mas tudo bem, vamos só desligar isso porque nem eu tava aguentando mais. E agora fica a pergunta, qual é o caminho certo? Eu podia jurar que eu tava no caminho certo aqui nessa caverna, mas não, era só uma loja. E aqui não tem nada. Então, só pode ser pra direita. Embora eu já tenha tentado andar por aqui. Não faz sentido, tem que ter alguma coisa. Isso é finalmente o puzzle que de fato começou. Será que tem alguma coisa nessas cachoeiras? Não tem. Eu acho que tava fácil demais pra ser verdade, né? Tem muito puzzle. Ué, não! Tem um caminho pra cá agora, de onde veio ele? Ah,
Esse era o caminho que eu tinha que pegar. Por que que só agora que ele tá iluminado? Ai, meu Deus. Ok, eu não quero perder meu tempo com vocês, gente. Desculpa, tem que ir embora. Agora sim, finalmente. Sem velas ou máscara para guiá-lo, os monstros usaram cristais para navegar. Esses cristais... Pera, tá tudo ficando escuro. What the fuck? Eu não sei mais qual é o caminho. Droga, como é que eu... Não, não é possível. Calma, deixa eu voltar. Será que eu tenho que pegar esses cristais de alguma forma? Calma lá... Ok, agora tá iluminado. Vamos, vamos, vamos. Depressa. Eu não sei se eu consigo pegar os cristais. Droga! Não vai dar tempo, vai. Eu acho que não. Ah, eu ainda consigo chegar um pouquinho. Eu sei que eu tenho que descer pra cá agora e... Ai, caramba. Gente, dá licença. Eu tô muito ocupado aqui agora. Vamos ver se eu consigo seguir de primeira aqui. Se não conseguir, ferrou. Minha memória visual vai ter que funcionar muito bem aqui agora. Porque eu realmente vou ter que me lembrar qual era o caminho de volta. Mas eu acho que não é um grande problema. É só seguir à esquerda. Talvez pra cima seja o caminho pra sair daqui. Eu não sei, eu tô realmente chutando, mas... Não, aqui não tem nada, droga. Pra direita, não. Tá, isso tá... Pra direita, mais uma vez, não. Eu vou só seguir o caminho escuro, eu não tô nem aí. Eu não conseguiria seguir um caminho totalmente claro do início ao fim, então... Vamos tentar achar a saída... Oh, eu tô na parede, ok. Eu tô na parede. Ai, meu Deus, outra batalha, sério. Por favor, me deixa fugir. Ai, caramba. É sério, não dá mais pra ficar nisso. Eu só preciso encontrar a saída desse lugar. Eu não quero ficar batalhando só pra ganhar dinheiro. Washua, pelo menos eu te conheço. Limpar. Me mostra o que é verde limpo aqui, cara. Só preciso de um. Pronto, foi. Eu acho que é mais do que o suficiente agora pra eu poder terminar isso daqui. Pelo menos derrotar o Joshua. Ou melhor, se eu conseguir escapar, seria perfeito. Ah, eu escapei, maravilha. Tá, então vamos lá. Pra cima, nada. Nada pra cá, nada pra cá, tá legal. Eu tô sentindo que eu tô no caminho certo, cara. Eu tenho que voltar pra parede pra eu me situar. Oh, foi! Ok, não foi tão difícil assim. Eu já tava... Tava no meu ser isso daí. Ai, meu Deus, tá ficando escuro de novo. Ah, não, isso de novo não. Ai, meu Deus. Atrás de você. Não! Não, por favor, não. Não, não, não! Como você me achou aqui? Sete almas humanas. Com o poder de sete almas humanas, nosso rei Asgard Draenor se tornará um deus. E onde vocês vão arranjar essa alma, hein? Com esse poder, Asgard poderá finalmente destruir a barreira. Ele finalmente tomará a superfície de volta da humanidade. E os farão pagar por toda a dor e sofrimento que nos causaram. Entende, humano? Esta é sua única chance de redenção. Me dê sua alma, ou vou arrancá-la de seu corpo. Ah, não. Eu nem sou humano, eu juro, eu sou uma estátua, não tá vendo? Calma lá! Peraí! Ué? Hã? Antaine, eu vou te ajudar a lutar! Ué? What the fuck? Hã? Ai! Você conseguiu! A Nari está bem na sua frente! Agora você vai poder ver ela lutando! Mas... Com quem ela vai lutar? Ah, ai! Pera, é isso? Você não vai contar pros meus pais, vai? Ah, não. Não se preocupa. Salvo pelo gongo, minha nossa. Ok, o que eu faço aqui, afinal? Você não vai contar pros meus pais. Eu vim pra cá só pra essa cena, é sério. Ah não, pera, tem mais coisa aqui que eu não tinha enxergado antes. Eu poderia ter vindo pra cá direto, talvez. Mesmo no escuro. Você ouve uma conversa em movimento. Se eu te contar, você promete que não vai rir de mim. Pera, essa é ainda aquela conversa. Claro que não vou rir. Vamos fingir que somos duas garotas.
Algum dia eu gostaria de escalar essa montanha a qual estamos presos debaixo e ficar sob o céu, olhando para o mundo ao nosso redor. Esse é o meu desejo. Você ouve risos. Ei, você disse que não ia rir. É. Você ouve uma conversa em movimento. Perdão, é que é engraçado. Esse é o meu desejo também. Tá bom. Entretanto, há uma profecia. O anjo, aquele que viu a superfície, ele retornará e o subsolo ficará vazio. Profundo. Tá legal, cara. Agora é sério. Eu não tô entendendo mais nada do que realmente está se passando aqui. Aí! Ai, meu Deus, e aí, cara? O que você quer? Por que você tá se aproximando tanto de mim? Aí, eu sei que não devia estar aqui, mas quero te perguntar uma coisinha. Cara, eu nunca tive que perguntar isso pra ninguém antes. Aí, você é um humano, né? Cara, eu sabia! Quer dizer, eu sei agora, mas Andani me disse, fique longe daquele humano. Então, tipo, acho que isso faz da gente inimigos ou algo assim. Mas eu sou ruim pra esse tipo de coisa. Aí, diz algo malvado pra eu poder te odiar? Por favor. Não, eu não falei isso. Aí, como assim? Então eu tenho que falar? Aqui vai. Aí, eu odeio você. Cara, eu sou tão idiota. Eu vou pra casa agora. Ai, meu Deus, que bicho fofo. Uou, what the fuck? Aí, espera, me ajuda, eu tropecei. Uou, what the fuck? Peraí. Hã? Por que não se mexe? Vem aqui, cara. Peraí, ok. Eu tenho que te ajudar, meu Deus do céu. Anda, levanta. Anda, sai daí. Ai, cara. Se quiser machucar meu amigo, você vai ter que passar por mim antes. Uou. What the fuck? Como que esse bichinho impôs respeito no Undyne? Na Undyne? Ela se foi. Aí, você salvou minhas escamas. Acho que aquela conversa de sermos inimigos é meio impossível. Teremos que ser amigos em vez disso. Yay! Cara, eu devia mesmo ir pra casa. Meus pais devem estar preocupados comigo. Até mais, cara. Muito obrigado. Você é demais. Falou, cara. Tchau, tchau. Obrigado pela participação. Gostei dele. Ok. Aí. Vamos prosseguir. Tem mais alguma coisa que eu tenha que me preocupar por aqui? Aparentemente só tem mais uma caverna. Uou. Sete. Sete almas humanas e rei Asgore se tornará um deus. Seis. São quantas coletamos até agora. Entende? Através de sua sétima e última alma, esse mundo será transformado. Primeiro, porém, como de costume para aqueles que chegam longe aqui, te contarei a trágica história do nosso povo. Tudo começou há muito tempo atrás. Não, quer saber de uma coisa? Que se dane isso! Para que eu vou te contar essa história, sendo que você está prestes a morrer? Não! What the fuck? Hã? Ei, você! Eu! Você está no caminho dos sonhos e esperanças de todo mundo!
Os livros de história da Alphys me diziam que humanos eram piedosos, mas você... Você é um criminoso sem remorso! Você vaga pelas cavernas, atacando todos em seu caminho! Não, eu não faço isso! Autodefesa, por favor! Você não os matou por necessidade! Você os matou porque foi fácil para você! Eu não matei ninguém, só... Ai, droga! Porque foi divertido para você! Eu juro que eu não... Acha que foi divertido quando eu fiquei sabendo? Você acha que é divertido quando os familiares das pessoas nunca voltam para suas casas? Isso é divertido? Não! Mas o seu tempo acabou, vilão! Você não vai ferir mais ninguém! Uma cavaleira de armadura reluzente apareceu! E toda a dor que causou aos falecidos, toda a esperança, todos os sonhos que reduziu a poeira, ela retribuirá tudo através da ponta de sua lança! Nha! Eu vou te mostrar o quão determinado monstros realmente são! Venha, dê um passo para frente e acabe com isso! Ah, não, eu tô bem, Nora. Eu agradeço. Deixa eu ver. Eu consigo ligar pra Toriel pedir ajuda. Toriel, pelo amor de Cristo. Ninguém vê. Droga. Ai, caramba. Tá, eu não tô na melhor das situações. Eu não acho que eu tô pronto pra derrotar Undyne. Tipo, a Undyne. Ah, o pauzinho, ele dá mais dano? Eu não sei. Eu joguei o pauzinho e ele... Se não é uma arma... Ai, meu Deus. Tá, eu vou só salvar então e torcer para melhor. Aí vamos nós, por favor, não faça picadinho de mim. Chegou a hora, sem mais fugir. Aqui vou eu. Aí tá ela. Ué, what? Em guarda. Undyne ataca. Que é isso? Por que eu tô verde? Implorar? Você diz a Undyne que não quer lutar, mas nada aconteceu. Enquanto estiver verde, não pode escapar. A não ser que aprenda a encarar o perigo, não terá chances contra mim! Wait, what? Hã? Undyne aponta heroicamente para o céu. Como assim? Undyne não quer lutar, não disse que não quer lutar, mas nada mal! Que tal isso então? Oh, pera! Ah, entendi! Ok! Tá, isso é fácil, cara! Traça um dedo pro seu pescoço. Ai, por favor, não faz isso. Ela é um peixe? Eu tô tentando entender. Ela é um peixe, não é? E aquela casa que a gente visitou, que ninguém atendeu a porta, é a casa dela, então? Porque parece muito com o rosto dela. Por anos, sonhamos com um final feliz. Ah, mas você não precisa se preocupar com isso. Talvez tenha um. Só não dependa de mim, sabe? Tipo... Você já tem 6 almas, não precisa de uma... Não precisa ser a minha a próxima. Espera o próximo humano que cair aqui. Não, não precisa ser assim também. Opa! Calma lá. Ok. Tentaram girar sua lâmina pacientemente, impacientemente. Legal. Eu vou só atacar ela. Parece que palavras não estão funcionando, então. Não permitirei que você tome de nós. Eu não quero tomar nada de vocês. Eu só quero ir embora pra casa. Tentaram traçar um dedo pelo seu pescoço. De novo não, cara. Tá. É o seguinte... Eu sei que provavelmente só tem que enrolar essa batalha, mas... Ai, caramba, aí vem ela. Ai, droga, ela disse chega de aquecimentos, então... Tá tranquilo. Uou! Essa foi por pouco. Eu não tô mais verde, o que significa que eu só vou ter que desviar agora, normalmente. Como eu ia dizendo, eu sei que... Ai, meu Deus, aí vem. Eu sei que provavelmente só tem que sobreviver a essa batalha. Eu não tenho que derrotar ela. Eu não quero derrotar ela, mas... Talvez se eu deixar ela com pouca vida seja mais fácil dela me poupar, eu não sei, eu tô só viajando aqui, talvez isso aconteça, talvez não. Talvez eu nem consiga derrotar ela ou chegar perto de derrotar ela. Mas mesmo que possa me derrotar, eu não quero te derrotar, eu acabei de falar isso, Undyne. Ai, calma lá, ok, essas lanças não são tão problemáticas assim, é difícil. Oh, what the fuck? Undyne lhe dá um sorriso ameaçador. Ok, isso é mais ameaçador do que o seu sorriso, Undyne. Humano nenhum já passou por Asgore. Mas eu serei o primeiro. Ai, droga. Talvez não com esse reflexo, mas... Manda ver, Undyne. Eu vou tentar implorar dessa vez. Não, não funcionou. Droga, cara. Seus ataques se tornam menos... Ué, funcionou de certo modo. Eu não li o texto. Eu só chutei que não tinha funcionado. Whoa, what the fuck? Ok.
Isso é o que eu chamo de reflexos de águia. Ok, vamos lá. Eu já tirei cerca de 1,4 HP dela. Eu posso continuar nesse ritmo, tá tranquilo pra mim. Ai! Não se piorar tanto assim desse jeito. Mas por enquanto tá indo muito bem. Então pare de ser tão resistente. Eu tenho que sobreviver, minha filha. Oh, ok, eu já peguei o jeito. Quando ela faz isso, vem uma lança e eu fico vermelho. Se ela fizer de novo, eu fico verde. E não vem lança nenhuma. Do que é que humanos são feitos? De amônia, carbono, enxofre, um monte de coisa. Eu vi Fullmetal Alchemist, eu sei. Andar se impor de maneira intimidante? Eu li certo. Vocês andaram aqui apenas para esquecer sua amiga. Seus ataques se tornam menos extremos. Por favor, só vamos ser amigas, cara. É sério. Eu te mostro os meus vídeos e tal. Só por favor, para de me atacar. Sério, já... Cheiro de sushi. Tá, ela é um peixe, então. Me disse que humanos eram determinados. Ah, calma lá. What? Meu Deus, esse foi a melhor demonstração de reflexo que eu já vi. Em qualquer competição de reflexo, vocês têm que admitir isso. Vocês andaram que seus ataques são muito fáceis, as lanças se tornam injustas. Eu vejo agora o que ela quer dizer com isso. Ah, calma lá, meu Deus do céu. Ok. Tá, eu tenho que decorar isso. Parece que já tá dentro de mim esse combo, mas... É, só preciso fazer o oposto quando vier uma seta amarela. Ela vai se tornar pro outro lado. Mas eu sou determinada também. Eu tô vendo, cara. Por favor, para. Ok. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ok, isso complicou. Apontei heroicamente para o céu. Você já fez isso antes. Eu vou só te atacar agora, Zyme. Eu não tô nem aí. Eu quero deixar você com pelo menos metade da vida pra ver o que acontece. Determinada pra acabar com isso agora. Anda, calma. Caramba, quase que foi de perfect. Vocês lembram da época que você fazia perfect nos jogos e você ficava todo ansioso e tal? Ainda tenho isso hoje em dia em jogos de luta, mas antigamente era o auge. Por que eu tô falando isso agora? Eu não sei, tô no meio de uma batalha contra um sushi. Quer dizer, um peixe vivo. Desculpa te chamar de sushi, Andara, não me mata. Agora! Ai, meu Deus do céu. Calma lá. Ok, não foi tão difícil. Tudo bem. Desde que ela não manja aquelas setas amarelas, não é um grande problema. Aquilo sim me atrapalha muito. Tipo, isso agora. Meu Deus do céu. Meu cérebro não funciona desse jeito, Andai. Eu não consigo me acompanhar tanta seta. Ai, droga. Aí vem ela. Ela me ouviu. Ela tá vendo o vídeo. Caramba, ela tá de ghost. Meu Deus. Minha nossa. Ok. Tudo sob controle. Andai traça o dedo pro seu pescoço de novo. Legal. Vamos lá. Falta pouco. Eu espero. Nunca vou aceitar a piedade de alguém como você. Por favor, aceita, eu não fiz nada, eu juro. Foi sem querer aquilo com a Toriel. O que aconteceria se eu não tivesse matado ela? É a pergunta. Andaram discretamente nos arredores. Ok. Eu acho que ela já tá mudando de expectativa. É, ela tá mudando. Você nunca vai me poupar. Eu vou sim, eu juro, cara. Só me deixar eu te poupar. Você já tá tomando muito dano. É só deixar que eu te poupo. E você não vai ter que morrer. Por favor, poupar. Droga. Ainda não. Anda, cuidado, desvia disso. Ok. O vento está uivando. Eu vou agir de novo, implorar. Você de andar, né? Apenas esquece sua amiga, ela se lembra sua amiga, seu ataque. Ai, caramba, por favor. Anda, para com isso, para com essas lanças. Só aceita de uma vez. Ai, meu, essa foi por muito pouco. Minha nossa, talvez aquilo tivesse matado porque os ataques estavam mais extremos. Implora, por favor. Os ataques se tornam menos extremos. Ok. Vamos lá, tenta desviar disso. What the fuck, você chama isso de menos extremos? Tá mais rápido do que na última vez. Por favor, Undyne. Não tá funcionando. Talvez tenha que tirar mais vida dela. Minha nossa, what the fuck. Ok, tá. Calma. Tá, o que, que eu faço aqui agora? Pera, a opção de fugir sempre esteve aqui. Eu escapei. What the fuck, não. Pera, eu não lembro da opção de fugir. Ai, meu Deus, não. Para de correr. Não, eu juro que não é porque eu quero te derrotar, Andale. Me deixa sair daqui, por favor. Holy shit, cara. O que tá... Ela vai continuar atrás de mim. Isso é muito errado. Volta aqui, sua pirralha. Não, obrigado, eu vou só fugir. O quê? Meu telefone? Oi, tudo bem? Agora não é hora, Papyrus! Eu estava pensando!
Você, eu e Andari podíamos sair algum dia desses? Depois que você sair comigo... Cara, eu juro, agora não é uma boa hora. Vamos nos encontrar na casa dela. Acho que se dariam muito bem. Andari, tá vendo? Ele se daria muito bem, por favor. Me deixa em paz, eu só quero sobreviver, eu não quero te derrotar. Se eu quisesse, eu já teria te derrotado, tá entendendo? Senso, me ajuda, pelo amor de Deus! Ela parou no senso, ela parou no senso! Ai, muito obrigado, Senso, você é incrível! Wait, what? Ai, não. Por favor. A armadura tão quente. Mas não posso desistir. What? Ah, pera, ela tá na lava. É verdade, tem um bebedouro convenientemente colocado aqui. É água que você quer? É água que você quer, não é, Undyne? É isso aqui que tá na minha mão? Eu me pergunto o que aconteceria se eu só fosse embora com esse belo copo de água gelada. Mas eu sou um bom ser humano, então... Tá bom. Só se você se comportar e prometer não me matar, Undyne. Dar água pra Undyne. Sim. Por favor, fica de boa. Não me ataca. Por favor. Ai, meu Deus. Por favor, por favor, por favor. Por favor. Tá vendo? Eu sou uma pessoa legal. Ai, graças a Deus. Minha nossa. Eu posso me mover? Eu posso. Caramba, acabou. Holy caramba. What? Sense? Cadê você? O que ele tava fazendo ali também, hein? What? What the... Ok, calma lá. Deixa eu usar isso aqui. Eu não sei em que hora eu vou tomar dano de novo, então... O que é você? Eu estava com sede, então vim aqui da cachoeira para beber uma aguinha. Você veio da cachoeira? Assim... Eu sei que é uma água filtrada, mas... Eu acho que... A água evaporou com o calor. Droga! O copo evaporou também. Esse copo é definitivamente muito bom para o meio ambiente. Tá bom, tem muitas coisas aqui. Ver um laboratório tão estranho, estranho, estranho de determinação. Laboratório? Oh! Pera lá, antes tem mais coisa pra cá que eu quero investigar. Não, deixa pra lá. Eu não quero ver o que é aquilo. Aquilo é assustador no mínimo. E eu não consigo passar por aqui, então eu acho que o único caminho que me resta é o laboratório. Tem uma câmera me monitorando por algum motivo. Eu acho que é porque eu sou famoso. Tem alguma coisa que eu posso fazer aqui? Tá escuro demais pra enxergar. Não tem nada que eu possa fazer. Quem é você? Meu Deus! Eu não pensei que você ia chegar tão rápido! Eu não tomei banho, eu nem me vesti, tá tudo uma bagunça aí! Tá tranquilo, relaxa! Fica calma! Desculpa te atrapalhar! Oi! Eu sou a Doutora Alphys! Sou a cientista real de Asgard! Eu não sou um dos caras maus! Na verdade, desde que você saiu das ruínas, eu... Eu estive observando sua jornada através do meu computador. Suas batalhas, suas amizades, tudinho. Originalmente era pra eu deter você, mas... Assistir uma pessoa em uma tela realmente faz você torcer por ela. Então, agora eu quero te ajudar. Usando meu conhecimento, eu posso te guiar facilmente por Hotland. Sim, um caminho direto para o castelo de Asgore, sem problemas. Bem, na verdade, só um probleminha. Há muito tempo eu criei um robô chamado Metaton.
Originalmente, eu construí para ser um robô de entretenimento. Sabe, tipo, uma estrela de TV? Só que robótica e tal. De qualquer modo, um tempo atrás eu decidi torná-lo mais útil. Sabe, só alguns pequenos ajustes práticos. Tipo, habilidades de combate anti-humanas. What? É claro, quando eu te vi se aproximando, eu imediatamente decidi... Eu tenho que remover essa habilidade. Mas eu posso ter cometido um pequenino erro quando eu estava trabalhando nele. Agora ele é uma máquina assassina implacável com sede de sangue humano. Ué, você tá brincando? Mas se tudo der certo, talvez nem encontremos ele. Ah, não. Você ouviu alguma coisa? Essa não! Ai, meu Deus. Oh, yes! Bem-vindos, bonecas! Ao Quiz Show de hoje! Quê?